aqui que nós vamos voltar, ó. Olha só. Ah, moleque. É ele, né? O próprio original. O Scania Opticruise. Vai com esse fera aqui de novo. Vamos lá ver o que a galera fez ali. Ó, oh, galera, já pintou os retrovisores, galera. Aí sim. O pessoal da... E aí, galerinha? Boa noite pra vocês. Vamos do parceiro aqui de novo comigo, ó. Você tá por aqui ainda, cara? Não vai descansar, agora, né? Vou sair agora. Vai sair agora, galera, pra descansar, ó. Estamos aqui com o nosso cap, né? E aí, ó. E aí, Brandão? Foi feito muita coisa aqui hoje? Esse carrão? Isso aí é a nossa revisão preventiva. Quase isso aí, ó. Revisão preventiva. Galera, vocês lembram que eu mostrei pra vocês aqui, ó? Tudo, ó. Mostra aí. Durante o dia, ó. E... O pessoal desmontou tudo. Olha o tanto de peça aqui, galera, ó. Tá vendo? Essas peças que foram retiradas, ou... Foi de novo. Ah, sim, colocou tudo novo. Olha só, galera. Olha só o tanto de peça que foi tirado e colocado novo. Olha só o tanto de peça, pra vocês terem uma ideia. O carrão ficou zero, né? Tá vendo só? Carrão 18016, ó. O LD. Tá ok? E aí, Marcinho? Como é que tá lá a plotagem do total? Vamos lá ver, galera? Vamos lá ver? Como é que ficou? Olha ele ali, ó. Vamos lá ver o que a galera fez ali. Ó, oh, galera, já pintou os retrovisores, galera. Aí sim, o pessoal da Total vai ficar feliz, hein? Os parceiros da Total aí, ó. Olha só, galera. O LD que era 1809, virou Total, galera. Olha só, cara, que lindo que ficou o LD, galera. Que lindo que ficou o LD, galera. No top, que top que vai ficar, mano. Que top, cara. Na hora que plotar ele ali do outro lado. Nossa, cara. Vamos lá ver. Vamos lá ver se eles colocaram a parte já do adesivo. E boa noite pra vocês. Tá bom? Ah, eles colocou só o T, a metade do O e a metade do outro T, ó. Olha só, que bacana. Olha só. Depois eles vão colocar as outras partes, galera, ó. Outra metade. Que top, que top. Cara, eu achei maneiro o LD no... Essa pintura nova com os retrovisores laranja. Essa configuração da Total vai ficar massa, vai ficar monstro, hein? Olha só. Show, né? Show demais. Top. Que massa. Tô feliz que eu poder ter mostrado pra vocês hoje esses passo a passo aqui, pessoal, tá bom? Esse procedimento. Um pouco das revisões ali, né? As revisões mais leves, as revisões mais pesadas. Tá bom? E é isso aí. Não sei se eu vou pegar esse carro. Não sei se a gente vai pegar lá do setor de Presidente Prudente, vai pegar esse carro. Mas com certeza ele vai aparecer por lá a qualquer momento. Lembrando que esse carrão era o 1809, tá bom? Aqui, ó. Era o 1809, um LD. E agora ele tá passando pros parceiros nossos, que é o pessoal da Total, tá bom? Passando pra Total. Show, hein? O que vocês acharam? Comenta aí se vocês gostaram. Beleza? Galera, o Marcinho Motora tá com o nosso cap aqui, né? Estou com o cap aqui do chofer. A galera aqui em Campo Grande gostou bastante, né? A galera perguntou bastante. Recebi bastante elogios aí. Tirei uma foto com a galera. Pessoalzinho aqui de Campo Grande é muito 10, muito gente boa demais. Eu gosto muito de vir aqui, galera. Que o pessoal aqui trata a gente muito bem, tá bom? E deixa eu falar uma coisa pra vocês, de verdade. Prestem atenção no que eu vou falar, tá? Eu não vou contar pra vocês no momento, tá? Não vou contar pra vocês no momento, mas vem novidade aí, galera, tá? Vem novidade aí pra vocês, tá? Surpresa pra vocês, cara. Vocês não têm ideia, não. Vocês não têm ideia, não. Top demais. Pra vocês que me seguem aí, aguardem que vem surpresa por aí pra vocês, tá bom? E... vocês vão gostar demais, cara. Vocês vão gostar demais. Top, top, top. Tá bom? Vou deixar no ar aqui pra vocês, ficar curioso. Vocês vão gostar demais, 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 cara. De verdade, tá bom? Vou matar vocês de curiosidade. Beleza? Eu fiquei... cara, achei top. Eu fiquei muito feliz. Vocês também vão gostar. Beleza? Que nave que nós vamos voltar agora? O que eu falei pra vocês de manhã que eu ia voltar? Eu ia voltar com aquela nave ali, ó. Bom, meu querido? Tá bom, meu rei? Olha só o que nós vamos voltar, ó. Olha só. Ah, moleque. Ele, né?
O próprio original. O Scanião Opticruise. Vai com esse fera aqui de novo? Você tá doido, hein, Marcinho Motório? Que show, hein, cara? Galera, eu vim com o Volvo, né? Como vocês viram, quarto eixo, e vou voltar com ele. Entendeu? Vou voltar com o quarto eixo, na verdade, também. Olha o pessoal da carga, estão colocando uma carga, não sei se é nele, acho que é. Aí tem ali o total ali, o 301, carrão novo, tá? Vai sair também. Que hora que ele é? O 2045. Nós vai meio junto, galera. Esse aqui é 2030, aquele é 2045, então nós vai se encontrar geralmente lá em Casa Verde, nós se encontra. Beleza? Show, né? Show demais, galera. Tá bom? Vamos se preparar, né? Vamos pegar a estrada e a gente vai mostrar o trechinho pra vocês de volta, tá? O que der pra mim ir mostrando pra vocês, eu vou mostrando. Tranquilidade? Beleza? E show, cara. Show, show, show. Olá, olá, tudo bom? Isso é Campo Grande, São Paulo, 2030. Isso aí, galerinha. Chegamos aqui em Campo Grande, olha os meninos aí, ó. Opa! E aí, galera? Isso aí, Marcinho. Tranquilidade? Tamo aí no embarque aí, 2030 São Paulo. Vocês estranharam o motor de cap? Opa! Satisfação ver você tipo aqui, meu amigo. Tipo um PRF dirigindo ônibus. Com certeza. Beleza? Vamos que vamos. Vamos dar embarque. Top 6 de presente. Obrigado. Você abre lá atrás pra mim? Tá travado? Tá travado. Ó, também. Você vai lançar isso aí? Vai, né? Tô esperando um menino aí. Um eu vi lá no TikTok quando você comprou esse. O cap? Fala, moleque. Tá bom, meu querido? Tudo na paz? Satisfação em conhecer. Tudo tranquilo? Você que é o Diego aí, moleque? Tudo tranquilo, moleque? É? Das dívidas. É mesmo? Aí, ó, vai ter que, tem que aprender com o pai, hein? Se livrar das dívidas, né? Porque esse Brasilzão é só dívida, né? Nossa. E aí, moleque, tranquilo? Esse canhão, Opticruise. Acelerar hoje, aí, ó. Já mandou um alô pro canal. Show de bola. Aí, galera, dois inscritos aqui, ó. Fera demais, ó. Marcinho, top, nota 10. Se inscreve lá no canal dele, lá que o moleque é show. É nóis, galera. Nota 10, top. E aí, moleque, você? Tranquilo? Oi, lá. Oi, lá. Prudente, é isso aí, moleque. Região aí, ó, Marcinho domina. É nóis, mano. Show. E aí, vamos pegar a camiseta? Vai dar certinho, você, cara. Dá certinho. Ainda bem que eu trouxe a P, né? Uhum. Vou pegar pra você aqui, rapidinho. Se quiser experimentar, cara, tá? Não. Ó, ela tá novinha, cara. Eu tirei hoje, põe lá na garagem. Tá com cheiro de nova. Eu ponho na garagem só pra me fazer um vídeo. Uhum. Aí como na hora que você mandou, eu falei, cara, vou entregar já pra ele, porque... E aí, meu querido? Vou entregar pra ele. Tudo na paz? Tranquilo. Suave? Vou entregar pra ele, porque depois pra me voltar aqui é difícil. Difícil. Tá? Roda a escala, né? É. Faz um embarque. Vou dando embarque aqui, qualquer coisa, tô por aqui, tá? Boa noite, pessoal. Tem mala pra guardar? Não. Não? Então tá. 2030, poltrona 47. Cadê a passagem? Só subir esse cara. Sua é 47 aqui atrás, ó, tá? Primeira aqui, né? Aqui, 47. Qual, meu rei? Opa, boa noite. Qual é o número da poltrona? 21 em cima, tá? 21 em cima, né? Isso. Campo Grande, São Paulo, 23. Certinho, essa é a sua. Vamos lá? Ele voou, deixa ele lá. Esqueceu, meu querido, poltrona 17, lá em cima. Poltrona 13. 13, moça, lá em cima também, tá? Lá em cima? É. Tá. Vamos aí, tranquilo? 22. Poltrona 22. Lá em cima também. Aí você me pegou, duro saber agora. Eu creio que é janela, eu acho. Beleza. Tá? Mas dá uma olhada lá, é. Lá em cima. Tem poltrona individual em cima? Tem, acho que tem sim, esse carro tem. Ela é eleito também? Só não sei se esse seu... O cara vendeu pra mim como ele é eleito. É eleito, os dois em cima e embaixo esse carro. Vendeu pra Iabá, tá? Só que esse é em cima, né? Esse é em cima, 20, é 19, tá? Beleza. E aí, mãe? Gostei do cap, hein? Gostou do cap, cara? Então, de amanhã todo mundo aqui com esse cap aqui na cabeça. Rapaz, os motoras tá preocupado já com medo de usar esse cap. Só o Carlos Henrique, 01 V. Dário, né? Isso aqui é internet? É internet, morri. Isso aqui é 13? 13. 13 é o número do azar, pô.
É o 13, do Lula. 17, 13, eu nunca mais tô fora. Ô, mãe. 23 aí embaixo. Em cima, tá? Só subir a escada. Poltrona 30, mano. Lá em cima, tá? É sim. Isso. Vou pegar meu número, 69. Candidato 2050 pra presidente dessa aí sim. Zona aqui. Sou um brasileiro. Não, se nós não fizer por nós, meu amigo, pode não, esquecer. Não, é verdade. Pode nascer verdade. Um homem pra fazer alguma coisa. Sim, embaixo. Duas passagens? Ele tá com o meu e o Davi, ela tá com o do Deira e a Débora. Tá. Sim? Você quer inclinar? Tá. Aqui, ó. Oh, a senhora parte. Aperta ela pra baixo, tá? Ah, obrigada. Bem, só apertar que ela inclina. Eu acho que ela inclina mais um pouquinho. Tá bom. Tá bom? Tranquilo, mãe. Chega em couro. Só fui inclinar a poltrona ali pra moça. Isso aqui é. São quatro, tá? Isso aqui é deles? É, é deles? É. Isso aqui. Vou prender aqui, ó. Bota embaixo da prancheta isso aqui. São quatro, tá? Uma, duas, tá, três. Tem mais uma inteira aí, quatro. Tem uma inteira aí. Tem? Aqui, ó. Tem uma inteira aqui, quatro. Essa que caiu. Essa aqui, ó. Essa aqui. Ah, tá. Essa aqui inteira. É. Essas quatro são as quatro pessoas aqui, ó. Ah, vamos lá. Cadê as bolsas? Mochila. Já tá lá, já. Não, essas aí, ó. Mochila. Quem mais? Mais? A sua bolsa. Quer colocar aqui? Essa não precisa, né? Acabou? Tem passageiro. Ah, mochila. Aí, vem cá. Tá, pode ir. Fica. Cadê só um... aí. Pode ir. Vai em cima, né? É. Embaixo. Embaixo? Pode ir, depois eu passo. Embaixo? Embaixo, todos. Muita correria aí? Sempre. Ultimamente? Sempre. Tem jeito, né? É. Qual que saiu ali? Vou 2045? Venci, vou avoiar. Aqui saiu. Tem... Tá todas. A outra tá com ela. A outra já entregou. Obrigado. Venci. Você sabe? Você tá chique, hein, cara? Boa noite. Você é cara, hein? Duas? É, só uma pra embaixo. Tem que ir lá guardar primeiro. Vou ver. Lá em cima, tá? Você pode passar lá, guarda lá em cima. Pode ir com ele aqui, meu querido. Kevin, né? Sim. Beleza, Kevin, lá em cima, tá? Nossa. Boa viagem. Oi. Aqui. Boa noite. Olá. Qual que é a sua poltrona, moço? 54. 54? 54, morreu. Qual que é? 54. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui na passagem. 54, 20, 30, certo, mano? Obrigado. Pode ir com ele, meu querido. Vocês estão juntos? Sim. Qual que é o outro ano? 35, não tem nada. Peça sua passagem pra mim, meu querido. Vou começar aqui. Olha o din-din. Acho que ela tinha pra mim, mano, cara. A minha ficou lá no bichinho, ó. Campo Grande, São Paulo. Poltrona 11, tá, meu querido? Lá em cima, tá? Posso subir a escada? 11, meu. Nada. Posso subir, tá? 20. Isso é 11. 23, né? 11. 11? 11. Se eu não tiver lotado, eu vou pra trás. Tá, é lá em cima, tá? Pode subir. Obrigado. Nada. Isso é sua, tá? Tá, você tá? Você que é o cara do portunhol? Tá. Ele que é o cara. We're going to São Paulo. São Paulo, ó. Yeah. It's okay. Você tá certo. Okay. Você tá com a dela? From Holland, Netherlands. I love Netherlands. I love football, Netherlands. Football, Netherlands. Você vai ficar famoso, Vitor. Você sabe, né? Nova Zelândia é... Nossa, aqui. Okay. I remember you. I remember you. Yeah.
29, meu querido, lá em cima, tá? Vamos subir a escada. Ok. Você vai ter que me ensinar um pouco disso aí, hein, cara? Yeah. Thank you. Thank you. Tem bagagem, não? Tranquilo. Isso é 41, cara. Só 41 é lá em cima, no finalzinho do ônibus. Tá? Sorry. Nice to meet you. Nice. Fecha essa passagem pra mim, querido. Deixa eu mostrar essa passagem aqui. Ah, se quiser guardar a bolsa lá, guarda. Guarda a sua bolsa. Estão os três juntos? Hã? Tá. Os três juntos. Vai na internet? É, 51. Bruno Alves. Dá licença um pouquinho. 55. E 53. 53, 51 e. Tá. É, guardaram alguma coisa embaixo? 53, não. 55. 53, 55, 51. 51? 53? 51? Você também é internet? Uhum. É, tudo junto com vocês. Aí essa aqui vai ser a 50 aí? Tem a 55, né? E a 50. Qual tá. Tem um que é dupla aqui, qual que é o lado? Tem um que é dupla pra mim. César. Né? A dupla vai eu e ele aqui. Tá, é 55. Porque tem um que é duplo, né? Tem 55 também. 55, 53, 51. Qualquer um aqui? 55, 51, né? 53. Nenhuma dupla. Individual, individual, conjugada com outra pessoa. Isso. Mas aí tudo em cima. Mas aí são tudo junto, né? Próximo. Boa noite. Vamos, querido. Preciso? Opa, tudo. Arnaldo. Che, tô no terror, isso aí? Rapaz. Quer sair na gravação? Quer ficar famoso no YouTube? Poltrona 37, meu querido. Arnaldo? Isso, sim, meu querido. Só subir esse cara, tá? Já passei, já tá. Já está como, hein? Já tá aqui. Agora você só vou colocar a etiquetinha aqui e já vou liberando. É o 30, né? Isso. Tira o 9 do bicho. Vamos aqui. Poltrona 33. Jorge. Isso. Tem bagagem, Jorge, pra guardar? Não. Poltrona 33, na internet. 33, cadê o? É. Preciso de uma etiquetinha. Você tem etiquetinha? Você tem. Ó, só colocar na bagagem, né? Pode pôr aqui no... Aqui é 33? É. 33. Pode pôr aqui, meu querido? Pode. Pôr aqui pra não cair, tá? Põe aqui que eu acho que é aí. Tá, eu tô achando. Não, aqui, ó. Isso, beleza. Perigoso não vai cair. Não vai precisar. Ah, não, vai cair. Tá? Acho que essa aqui precisa, meu querido? Oi? Vou tirar a cola só. Nem na mochila, né? Ah, essa atrás precisa. Aqui, boa viagem, tá? Vai colar aqui? Lá em cima, tem outra, colar aqui? Isso. Mochila aqui. Opa, valeu. 33, né? Isso, 33. 33. Cadê o? Que isso aqui é? Dá licença, pô. 25, meu querido. Internet também? Pode marcar aí, pode marcar. Eu tô no 25 internet também, tá? Porra, mochila aqui, são duas? Não, é, vou em cima. Só subir. Essa porta, tá? É. Bora. E aí, doutor? Ele mais cima do Dora, beleza? Tranquilo? Chegadinho? Tudo na paz? Tudo jóia. Suave? E aí, irmão? Tudo na paz? Tranquilo? Espaço aí? Vem, Durinha. Tá bom, velho? É, casa aberta. Esse cartão, moça? Sou Dexo, não, né? Não? Tá. Débito? Débito, tá? Sim, tá bom. Não? Tranquilo. Obrigado, tá? Também não? Não, também não. Obrigado, tá? Valeu, maninho. Nós. Vamos embora, galera. Vamos acelerar. Vamos acelerar que tá na hora. Opa, boa noite.
Opa, vamos, querido. Tranquilo. Olha o total dando embarque aí, galera. Ó. Total é o Campo Grande. Campo Grande Brasília esse daqui, ó. Olha os meninos da Total aí. Finalizando também? Finalizando também? É, 20h45. 20h45? Daqui a pouco. Isso aí. Tá pra derreter. Tá pra derreter? Vou mostrar vocês aqui, ó. Aí, galera. Os meninos da Total. Você que vai acelerar, mano? Vou. É prudente. É prudente? Eu também vou pra lá. Bora lá. Vamos lá. Vamos junto, vamos junto. Vamos junto, acelerando junto aí no caminho. Beleza, moleque? Falou, rapaziada. Com Deus, tá bom? Pra... É nóis. Vamos lá, galera. Vamos acelerar. Os meninos vão liberar ali, ó. Vamos fazer uma apresentação, né? Só vai aguardar ali pra entrar nas coisas. Tá. Cara do inglês. Você que é o cara do... Você é fera, hein, cara? Tem que ser poliglota. É... Cara desenvolvido, você viu? Sinais de... É, né? Cuiabá. Legal, São Paulo, cara. Né? É? Os caras sabem, né? Legal, cara. Vou pedir umas informações pra você aí, que tô precisando. A gente faz o que pode. Mas nós poderia, nós motorista precisa disso aí, cara. É, cara, desenrolou, que legal. E nós precisa, né, cara? Nós motorista devia ter. E eu lembrei delas, que essas três aí, elas são da Holanda. Acho que elas vieram umas delas comigo hoje de manhã, cara. E eu que vendi as passagens dela, eu lembrei, as três compraram comigo. Vieram o pessoal comigo de manhã, eu acho que era elas. Esse lanchinho tem pra motorista, não? É 12. Joga um dentro da cabine, né? Então desce pra motorista, não? Vai sobrar com o motor aí? Vai. Bom, pra onde tem? Apresentação. Eu não te dei, não? Tá aí? Aí é? Brasil. Ah, tá. Esqueceu, né? A garagem mandou aqui. Mas tô podendo gastar. Esse aqui? Tem um aqui também. Esse aqui. Esse mapa aqui é atualizado, né? Tá também, viu? Tá. Galera, embarque finalizando ali desse caminhão. Novamente estamos aqui em Campo Grande, né? Graças a Deus, né? Novamente. Fico muito feliz quando eu venho aqui, tá? Aqui está o nosso caminhão. Quarto eixo. Viemos com o quarto eixo de manhã que voou. E agora vamos voltar com o quarto eixo que escaneia, tá? Os meninos vão acelerar ali também, ó, já vai sair praticamente junto, como vocês viram o menino falando ali. Tá? A gente geralmente a gente se encontra em Casa Verde, se encontra em Prudente ali, tá bom? E às vezes dá certo a gente junto. Beleza? E agora vai acelerar o caminhão, tá? E essa é a rodoviária de Campo Grande, como eu sempre falo pra vocês, eu acho uma baita de uma estrutura também, né? Muito bonita. Quando a gente olha assim essa curvatura dela, a gente lembra a rodoviária de Marília, né? Quando a gente passa lá, né? Show demais. Beleza, meu querido? Certinho. Deixa eu pedir pra galera pôr o cinto, né? De segurança, que é obrigatório. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Boa noite. Boa noite. Pessoal, eu sou o motorista Márcio, tá? E vou ser o motorista de vocês até a cidade de Presidente Prudente, ok? Peço a todos vocês que estão usando o cinto de segurança, tá, gente? Que é de uso obrigatório, tá bom? O carro tem uma geladeira com água aqui no fundo, tá bom? Certo? Saídas de emergência, mas não vamos precisar. Graças a Deus. Tá bom? Peço a todos vocês uma boa viagem, tá? Agradeço. Obrigado, tá? Boa viagem pra gente. Lembrando, pessoal, que o banheiro desse carro é aqui embaixo, tá? Tá. Só atrás da porta.
Boa noite, pessoal, tudo bom? Boa noite. Boa noite. Eu sou o motorista Márcio, tá, pessoal? E vou ser o motorista de vocês até a cidade de Presidente Prudente, tá ok? Peço a todos vocês que estão usando cinto de segurança, tá, gente? Que é de uso obrigatório durante toda a viagem, certo? Tem saídas de emergência lá direita e esquerda de vocês, mas não vamos precisar, certo? Tem uma geladeira com água no fundo e o banheiro desse carro é no piso de baixo, tá? Só descer a escada. Certo, gente? Vamos com Deus, tá? Boa viagem pra gente, tá? Tem alguma coisa? Tranquilo? Show, deixa eu ligar o cinto, ligar o ar, ó. Vocês é os cara. Cara do portunhol aqui, mano, ó. Você viu? Você viu? Já é inscrito, né, no canal, né? Sim. Aí, tá vendo? Esse cara aqui vai me dar umas aulas de portunhol. Aí sim. Você é o do Alex. Conhece o Alex? Alex Lacerda. Ele vai fazer um vídeo. Ele fala assim, olha nós aqui lá. De novo, ele fala. O Alex. Aqui é. Na rodoviária de Araçatuba. Araçatuba. Ele arrasta. Galera, vamos acelerar. Esse aqui foi os meninos do desembarque, ó. Tá bom? Os caras fera demais. E é nóis. E esse cara aqui manja no inglês, viu, galera? Ó, vai dar umas aulas pra mim, viu? Não, moleque? Dá uma palhinha pra deixar. Estamos precisando. O motor precisa ter uma live de inglês. Beleza, mano? Obrigado, gente. Vamos com Deus, tá? Valeu, abraço. Ali sim é um padrão. Fala, meu querido. Suave? Marcinho ainda, personalizado. Marcinho Motora. Ah! Já é inscrito no canal? Se inscreve lá no canal, pô. YouTube? Aqui, ó. Já se inscreve no canal. Segura o canal. Você vai pilotando. É, ó. Se inscreve lá no canal pra nós. Demorou, vou lá ver. Beleza, já moleque? Hoje, lá. Já vai ficar famoso aí, ó. Beleza? É nóis, mano. Valeu, gente. Obrigado, viu? Valeu. Tamo junto. Não, saidinha, senão não sai lá, né? Valeu, mano. Obrigado. Valeu, você. Bora, galerinha. Vamos acelerar? Sentido Presidente Prudente. Vamos que vamos, hein? Vou botar aqui o arzinho no 22 pra galera. Tá um pouquinho quente lá dentro. Vou baixar o carro aqui porque ele tá. Tá um pouquinho alto. Nivelar o carrão. Traseira 20, 15, 10, 5. Carro nivelado, galera. Vamos que vamos. Vamos acelerar. Do Campo Grande. Eita, faz tempo, hein? Faz um tempinho que nós não vem aqui, hein? Vou tomar cuidado aqui com a guarita da moça pra não derrubar ela. É não, galera? Eita, minha janela deu um estralo aqui agora aqui. Olá. Olá, tudo bom? Tchau, tchau. Tchau, obrigado, viu? O parceirão aí, ó. Falou, meu querido. Deus abençoe. Tamo junto. Ó, meu querido.
Diego filmando aí. Diego pegou a camiseta do Motora. Diego pegou a camiseta do Motora ali, galera. Adquiriu a camiseta do Motora. Satisfação, moleque. Até demais. Agradeço muito pelo carinho. Retornar aqui agora, galera, e acelerar, hein? Tô de gás. Que satisfação voltar em Campo Grande, galera, tá? Satisfação enorme. Vou sair aqui pra direita um pouquinho. Vai sair logo ali, ó. Satisfação enorme voltar em Campo Grande, né? Voltar na garagem aqui. Fazer um videozão novamente aqui pra vocês. E é isso. Galera, a gente vai mostrando o trecho pra vocês aí, tá? A gente vai mostrando o trecho pra vocês. Vamos tentar mostrar para vocês até Presidente Prudente, tá? Os trechos aí, tá? Os pedaços. Tranquilidade? Campo Grande vai ficando para trás. Um abraço para a galera de Campo Grande. Deus abençoe todos vocês. Obrigado pelo carinho, né? Pela recepção que vocês têm pelo motor aí sempre. Ok? Tamo junto, galera. Vamos que vamos. Fala, galerinha. Estamos em Nova Alvorada. Oi, moça. Olá. Tudo bom? Já vai ficar famosa no canal, hein? Não. Não é borra, então. Já que você não quer ser filmado, nós desfoca. Não quero, não. E aí, tranquilo? Tranquilo. Tem nada de embarque, nesse embarque? Nada. Nada? Vou no banheiro rapidinho, tá? Tá. Nova Alvorada. Senhores. Ô, motora. Tá bom, meu querido? E aí? Tudo na paz? Joinha? Vamos ver. Polícia. Polícia? Polícia, hein? Pegar um café, galerinha, aqui no Nova Alvorada. Falou, meu querido. Obrigado. Amém. Acompanhe também.
Estamos saindo aqui de Nova Alvorada do Sul, tá bom? É sentido Casa Verde, né? Sentido Casa Verde. O total tá logo na frente aí, pessoal, tá bom? O total já passou eu. Ele tá logo na frente, o total 301, tá bom? Vai acelerando com força, velho. Casa Verde, tá? Próxima parada lá em Casa Verde. Tem força, hein, galera? Tem força, hein? Olha o total aí, galera, ó. Agora vai junto, hein, acelerando, hein? Olha o azulão aí, ó, 301. Cafezinho de Nova Alvorada. Casa Verde tá longe, hein, galera. Aqui na minha frente, galera, é aquele que eu mostrei lá o rapaz lá em Campo Grande, tá? Saindo lá de Campo Grande, que eu falei, tava com saída já. O canavieiro ali, ó. Passar esse canavieiro logo, né? Porque na frente o bicho pega pra passar eles. Também tem aqui uma avenida de mão dupla. Fala, galerinha, como é que vocês estão? Estamos aonde? Casa Verde, galera. Casa Verde. Aí, vamos verificar os pneus aqui. Está tudo tranquilo, galera. Verificar os pneus. Deixa eu mostrar pra vocês onde a gente está, né? Estamos aqui de volta no Gabriele, ó. Como vocês podem ver, churrascaria, tá? Gabriele.
Ali está o total que saiu aquela hora com a gente, ó. Tá ali. Aqui está o 23009, que é o 2045, se eu não me engano. E aqui está o nosso. Beleza, galera? E agora nós vamos lá jantar. E aí, chofé? Bora. Boa noite. Boa noite, moça. Boa noite, tudo bom? Bom? Lanche, moça, aqui ó, você dá a volta aqui, ali tem uns salgados e lá na frente eles fazem lanche na hora, tá? Tu vai? Tá bom, obrigado. Nada. Tirar uma foto, já vou postar. Bora, bora. Bora tirar. Instagram depois. Tô lá, gravando aqui pro canal também, ó, vocês é da Gold? Gold. Eu sempre encontro vocês lá em São Paulo, lá, pô. É, né? Sair de lá. Aí, galera. Pessoal da Gold aqui, ó. Tá precisando, mas ela tá gravando, tá? Pessoal da Gold aqui. Encontrei eles aqui em Casa Verde. Já se inscreveu no canal, né, não, galera? É isso aí. É isso aí. Só acelerando? Acelerando. Então, São Paulo. São Paulo? Isso. Agora vai rodar junto, ó, lá. É. Até pra dentro, né? Nós. É nóis. É. Tamo junto. Vou mostrar o carro de vocês aqui rapidinho pra galera. Aí, pessoal. O carro dos meninos. Vocês estão um carro da hora, né? É. Tem uns Irizar também, não tem? Irizar, uns Irizar, né? Os DD também de vocês é top, cara. Aí, galera. Carrão bonito deles. É isso aí. Deixa os meninos da. É Gold mesmo, né? Gold. É Gold? Top, carrão top. Isso aí. Quer tirar a foto aí? Vamos lá. Chega, John. Vira ela, vira. Aí, vira. Show. Beleza. Obrigado, gente. Valeu, agradeço. Faz a aceleração. Tamo aí na luta, né? Tamo. Acelerar. Vamos que vamos. Vamos, querido. Vamos. Obrigado, mano. Boa viagem pra vocês também. Já era? Tem gente aí? Tem? Tá, que você sair aqui, cuidado, você sabe, que senão errou. Você saiu na segunda ali, né? Esse carro é perigoso, né? Ali, eu saí com o Volvo ontem ali, normal. É. Só que eu ergo um pouquinho, né? Tem que levantar, é isso. Você tem que levantar ali um pouquinho, senão ele pega. Vai botar pra também no quebra-mola, tem que cuidar do quebra-mola. Isso. O quebra-mola também é terrível, né? O Volvo ergo e o Scania ergue também, ele ergue rápido. Se não, pega mesmo. Os Mercedes ele pega no meio. Você lá. Viu, o cara não ergueu, ele enganchou ali, rapaz. É? Um trabalho que deu pra tirar, hein? Ixi. É, ele pega o peito embaixo lá. Isso, ó. É isso ele mesmo. Regaça o aí carro ele embaixo. Regaça embaixo. Você tem que prevenir antes, senão. É. Beleza, tá certo, pode ir embora. Já era, mãe? Certinho, 38, tá? Obrigado, meu irmão. Tchau, vai lá. Falou, maninho. Acho que vai de novo. Oi? Você vai estar de novo aí. Semana que vem? Logo eu volto, hein? Falou, moleque. É nóis. Obrigado. Hã? Ah? Certinho, tá? Vai lá. Certinho? Dá pra sair ali, hein? Beleza, meu rei. Obrigado, viu? Bora, galera. Saí aqui do Casa Verde. Saí aqui do Casa Verde. Ganhamos dois inscritos ali, o galera da Gold. É nóis, moleque. Obrigado, viu? Tamo junto. Vamos acelerar, né? Agora vai melhorar a estrada. Pra trás é feio, velho. O negócio é feio lá pra trás, hein? Só buraco, cara. Pelo amor de Deus. Corumbá, mano. Cabo do Corumbá? Eu fazia Corumbá, né? Nossa, brabo, hein? Estradão é brabo aí pra trás, cara. Só buraco, só buraco. A pandemia tomou a empresa pra isso aí. É? Beleza, meu querido? Vamos com Deus. Amém. Gold vai acelerar também. Já se inscreveram no canal ali. Os meninão 10 demais. Galera aqui do Casa Verde é sempre gente boa com a gente também, pessoal. Um abraço pra galera do Churrascaria Gabriele. Tá bom?
Aí eu caçando o botão, galera. Vocês viram, né? Vocês foram prova agora, né? Caçando o botão no painel. Acostumado com Mercedes? Eita, Marcinho, tô, ué. Vamos que vamos. Vamos sair aqui do Gabriel. Agora que horas são, Marcinho? São... Meia-noite e 38, galera, tá? Vamos erguer o carrão aqui. Como vocês viram ali, o menino falando que o carrão pega, né? E... aqui é muito inclinado, galera, ó. Esse, como é um quarto eixo, tem que abrir bem pra cá, ó. Abrir bem pra cá. Erguer o carro, tá? Pra você entrar alinhado ali, ó. Ó. Erguendo a traseira dele, ergui a frente, agora tá erguendo a traseira, mais. Ó. Olha só, aí você sai com tranquilidade, ó. Ó. O carro sai tranquilinho, tá? Agora você pode até baixar o carrão, ajudar ele. Olha lá, pronto, carrão estabilizado. Você não danificou o carro, saiu com cuidado, saiu com carinho, né? Isso aqui tem que tratar com carinho, galera, tá? Tem que tratar com carinho. É... pátio de posto, pátio de churrascaria, pátio de qualquer coisa, galera. É... onde tem movimento de pessoas, movimento de carro. Você não sai correndo, tá? Sai devagarzinho. Cuidando do carro, zelando o carro, independente da empresa que você tá, independente do carro que você tá. Beleza? E é isso aí. Palco do momento, Bataguaçu. Tá bom, pessoal? Tô acelerando aqui. E... vou deixar vocês curtir um pouquinho a estrada aí. Beleza? Bora. E aí, de boa? Tranquilo. Acho que vem mercadoria pra mim com você. É? Aham. Uhum. Tem umas notas ali. Ah, o Gugu. Ah, ele que é o Gugu. Ele que é o Gugu.
outro lado. Tem luz não? Fala galerinha, olha só, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa é a rodoviária de Bataguaçu, galera, tá? Eu já mostrei, eu acho, uma vez pra vocês, né? Mas eu vou mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês, ó. Ali tá os guichês da moto, tem o guichê da moto ali e tem a sala VIP da aviação moto também, ok? Aqui tem esses quadros, né, ó, nos vidros ali, ó, mostrando algumas partes aqui de Bataguaçu, né, alguns pontos turísticos. Beleza? Rodoviarinha simples, pequena, tranquila, mas é bem tranquilinha, bem tranquilinha. Tá bom? E essa aqui é a parte de fora. Rodoviária de Bataguaçu, tá, pessoal? MS. Ok? Olha o nosso carrão aí parado. Ali tá a Gabi, quem cuida do cheio da aviação moto. Quem tá aqui agora, né? Né, Gabi? Tô falando que é você que tá aqui hoje no comando. Eu tô no plantão hoje aqui. Essa é a Gabi, galera. Quem cuida... Tudo bem? Do guichê, esse horário. Você fica até que hora? Até às 6:30 MS. Até às 6? Uhum. Depois vem outro pessoal. Depois vem a Priscila. Beleza. Pede o pessoal se inscrever no canal do Marcinho Motora. Pessoal, vamos lá se inscrever no canal do Marcinho. Essa última pessoa maravilhosa. Toda a responsabilidade, trabalhando, dirigindo, atendendo. Tá bom? Vamos lá. É nóis. Beleza? Abraço, galera. Beijão. E aí, os meninos? Olha os meninos aí. Vai aparecer hoje, hein? Bom dia, bom dia. Aí, galera. Chegamos por dentro aqui, ó. Com o fera aqui de presente por dentro, a galerinha. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Na paz, legal. Na paz, graças a Deus. Tranquilo. É isso aí, galera. Só de boa. Graças a Deus, hoje foi. Você quer DJ, viu, galera? Ó. Foi, DJ Jefferson Ramos. Segue lá. Jefferson Ramos, hein? Você faz o que mais depois aqui? Eu? Sua segunda vida. Fala aí, cara. Tem uma segunda vida ou não? Tenho nada. Foi peruca não, né, pra sair. Não, tá bom, tá tranquilo. Já era, mano? Já era. Marcinho, vamos embora? Descanso, meu amigo. Eu vou no banheiro ali rapidinho. Vai lá. Tá bom? Só ver o rapaz aí, ó. Vou rapidinho. Galera. Galerinha, damos descarga aqui no banheiro do Scanião novamente, né? Parece que a cena tá se repetindo, né? Mas vamos lá. O que você vai fazer agora, Marcinho? Vamos pôr o carrão lá na plataforma, galera, tá? Demos descarga, tá bem lotado ali a plataforma. Vamos lá novamente, né? Vou ligar o pisca-alerta do carro, que é importante, tá? Manobra de ré. Vamos lá. Como o banheiro desse carro é na frente, galera, a gente tem que pôr de frente, tá bom? Vamos pôr ele ali? Vamos ver onde vai pôr ele. Se vai pôr ele aqui ou vai pôr ele ali. Acho que aqui não tem lugar, cara. Vou pôr ele. Aí eu caçando o botão de novo, galera. Vou pôr ele ali na primeira plataforma mesmo. Que é a única que eu tô vendo que tem espaço. Entendeu? Esse aqui tem que abrir bem, galera. Ó. Porque ele é um quarto eixo, 15 metros. Então você tem que abrir bem ele aqui, ó. Pra você poder entrar alinhado, entendeu? Alinhadinho.
Fala, meu brother. Você tá destravado, ia pedir pra você destravar pra nós, melhor pra destravar. Beleza, moleque. Beleza, Marcinho. Fala, doutor. Tá bom? Bom. Tudo na paz? Tranquilo. Não pegar nenhuma remessa pra você, não. Só as nossas. Trigo não, cara. Também. Ah, sim. Ô, Ceará, Tadinho, tá no meio. Isso aí, galera. E aí, moleque? Tranquilo, tá mano? Tá aqui no meio, Ceará. Ô, oh, e essa câmera aqui, cara? Ô, oh, meu pai, deixa eu correr daqui. Pode pegar, moleque. Não, nós vamos descer por aqui, meu parceiro. Pode ficar de boa, de boa. Bora abrir, mano. Bora abrir. Só tirar o suporte aí pra mim, ó. Ah, beleza. Quem que tira esse daqui? Assim mesmo? É ventosa, ah, é. Aí você puxa ele agora, a ventosa. Ah, legal. Beleza, mano? Eu só agradeço, viu? É nóis, moleque. Você é o cara. Tamo junto. Aí galera, os meninos vão tirar a carga aqui, beleza? Fala, meu querido! Ah, não, puxa, tá... Ah, que é isso aí, cara? Diferenciado mesmo, velho. Diferenciado? Você tá doido, ó, hein? Vai aparecer lá no canal, hein, moleque? Mentira! Tá maluco, gente, bom nós. Dia aí, Marcinho Motora, excelente piloto, hein? Profissional. Aí, ó. Palavra de outro profissional, viu, aí, galera? Aí tem a senha. Deus abençoe, Marcinho. Tamo junto, tá chique no último. Obrigado. Pessoal, um abraço aí. É Marcinho, nóis, vai com Deus, tá? Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Tamo junto, tá? Se desligar, né? Tá na hora. Aí sim. É porque tem sempre aquele ritual, né? Primeiro pede o like, ou se inscreva e tudo. Depois desliga. Bom dia, Marcinho! Tudo bom, minha querida? E você? Tudo na paz? Graças a Deus. Eu agradeço. Bom, senhores, bom dia. Bom dia. Bate continência aí, por favor, pra mim. O policial chegou. Aí, ó. Dá habilitação. Soldado. Aí, documento, por favor, de vocês. Mas você sabe que. Opa. Bom, meu querido. Senhores, e aí, pessoal? Tá diferenciado, hein, Marcinho Motora, hein? Se quiser tirar foto, eu deixo. Se quiser tirar foto, eu deixo. Vai ficar os outros mais lá.